Paz de Deus com todos. Eu sou a Tereza Cristina. Hoje está um dia lindo e eu vou começar a arranjar aqui o armário da cozinha. Tirei tudo para fora para ver o que eu tenho. Eu tenho bastante chá. Estou limpando todo o armário, tirando as comidas para fora para ver o que ainda tem para que eu não compre repetido. Tem bastante massa, né? Bastante macarrão. Ainda tem alguns temperos. Preciso comprar alho, cebola, tem folha de louro que eu sempre uso para colocar no arroz e no bacalhau. Eu gosto de colocar folha de louro, ainda tem um pouquinho alho. Ainda tem algumas coisinhas aqui, tá bastante bagunçado. Dentro do armário da cozinha, do segundo armário, tem ainda macarrão. 5 quilos de arroz, que aqui vende só de pacotinho de 1 quilo. As frutas eu gosto de comprar por semana. Na fruteira já acabou tudo, só sobrou cebola. Então essa semana eu vou comprar frutas, legumes. Tem bastante potes aqui, vai guardando no armário e a gente acaba não vendo. Potes de ketchup, aveia, também para as crianças fazer com mingau. Tem azeite ainda, tem mais um pacote de arroz aqui. Tem achocolatados, tem tomate pelado, tem maionese. Eu gosto de fazer compra por semana. E agora na semana eu tô comprando também itens que a gente consome mais durante o mês. Por exemplo, café, arroz, eu tô comprando em grande quantidade. Óleo de cozinha, óleo de coco. Pra fazer comida, eu gosto desse. O acendedor eu vou comprar um novo, esse da Bic é um dos melhores que dura aqui em casa uns 3 meses. Lentilhas, eu comprei, fiz só metade de uma, ainda tem duas aqui. Sal. Tem um pouco de sêmola de milho pra fazer cuscuz, vou ter que comprar mais. Grão de bico, a gente sempre compra enlatado, vem cozido, tem farinha de trigo. Ainda tem bastante manteiga, tem 1 quilo ainda fechada. E tem ainda vinagre. E eu tirei tudo do armário, deixei o armário tudo limpinho. Pra poder ver o que estava já vencido, o que ia vencer. Pra não comprar repetido. E agora nós vamos pro mercado. Né, Alice? O café hoje está com a super promoção por R$1,19. Vou aproveitar, já vou levar bastante, vou levar pro mês todo. Né? Lá em casa consomem bastante. O achocolatado está R$3,99 de 1 quilo. Vale mais a pena, vou levar ele. R$2,58 a cartela com 24 ovos. Papel higiênico, R$1,79. Aqui em casa dura um mês. Creme Nivea para o rosto, R$1,99. Eu sempre levo todo mês. Eu só uso essa marca. Shampoo para cabelo hoje está com bastante promoção. Vou levar alguns para Alice, para mim, né? Eu estou cuidando bastante do cabelo da Alice, hidratando com esses produtinhos da L'Oréal. E esse aqui eu também gosto de usar, R$1,99. É uma máscara para hidratar o cabelo. E aqui tem muito gel de banho. Aqui as pessoas não têm muito costume de usar sabonete. Até tem, mas é super caro. O mais barato é do Pingo Doce, 39 cêntimos. E pasta dêntrica da Colgate, R$2,59. Nós usamos muito a da marca Pingo Doce, 63 cêntimos. É muito boa também. Whey Protein por 12 euros. E também tem esse por R$14,99. Iogurte Danone, 2 euros com 8 unidades. Azeite, R$1,99, da marca Pingo Doce. Tem da marca Galo por R$2,29. E o sal, vocês só encontram um pacote de 1 quilo, pacotes de sal grosso. O sal fino, esse sal de mesa, vocês só encontram em pequenas quantidades por 19 cêntimos. Então, quando eu cheguei aqui, nós passamos a usar sal grosso, que compensa mais. No início foi bastante difícil, porque nós não estávamos habituados a usar sal grosso na comida. Eu acabava salgando bastante, mas hoje em dia nós já se habituamos e é muito mais saudável, né? Sal grosso é muito mais saudável. Hoje o creme para barrar Nutella está mais caro, eu vou levar 750 gramas por R$2,19 da Major. O arroz está 75 cêntimos e o agulha da marca Pingo Doce por 71 cêntimos. Feijão, 49 cêntimos, 500 gramas. Açúcar cristal, 69 cêntimos. E açúcar areado, que é a nossa açúcar mascavo, está por 99 cêntimos. Maionese real, mas hoje está mais caro, R$1,79. Eu vou levar a da marca Pingo Doce mesmo, por R$1,19. Às vezes eu pago na Heinz, R$1,50. E organizamos toda a compra aqui no porta-mala do carro. E lembramos que não tínhamos comprado produtos de limpeza nem sabão em pó. E retornamos novamente ao supermercado para buscar. E o Ultra
R$4,29 para lavar roupa de trabalho e pano de prato vale super a pena 3 quilos. E a Alice viu essa bonequinha, ficou encantada, quis levar também. E o Comfort também estava na promoção, R$2,99. O sabão líquido, R$2,19 para lavar roupa delicada. Esse Comfort é excelente. E esse produto Cif é muito bom, R$1,99 para matar mosquito no verão. Saco para colocar lixo, R$1,50. E é aromatizante, cheiro de lavanda. Já arrumei a compra aqui em cima da mesa. Deixei aqui as comidas. E do lado de cá, os produtos de limpeza que não coube tudo em cima da mesa. O boneco, né, Alice? O bonequinho que nós ganhamos de brinde. É o Bando do Mar. A Alice escolheu a Orca Olivia. Tem vários, né? Né, filha? Tem vários lá. Tem esses aqui também, ó. Tem o polvo. Tem o polvinho. Tem o tubarão. E tem a Lula. Lindas, né? E agora nós vamos mostrar pro pessoal a nossa compra que a gente fez. Comprei 4 fiambres, estava por 1 euro, para fazer lasanha de macarrão. Comprei a calabresa, que aqui em casa nós gostamos bastante. Comprei queijo cheddar, para fazer macarrão com queijo cheddar. Comprei essa carne picadinha por R$2,84, que é carne moída. Comprei 8 por R$1,99. Tem 8 Danone aqui dentro. A Nestlé, 8 por R$1,99. E é muito gostoso. A Alice já tá bebendo um ali, né, Alice? Vou mostrar pro pessoal. Comprei farinha de trigo, sem fermento. Comprei esse lombo de porco a vácuo. Estava por R$4,42 para fazer aqui pra gente comer. Comprei bifanas. Comprei essas almôndegas. E comprei também, estava na promoção, R$2,24, bistecas de porco. 600 gramas por R$2,24. Eu comprei essas duas. Comprei também peito de frango. Comprei queijo ralado para fazer lasanha, fazer as lanchinhas de casa. Comprei coco, comprei salgadinho para as crianças. Comprei esse daqui que é uma promoção, rocambole, né? Bolinhos de chocolate do Felipe. Comprei o chocolate. Esse aqui tava na promoção também, vem quase 1 quilo de Nesquik. Comprei açúcar, comprei óleo. Comprei... comprei... A Alice abriu meu chocolate, né, Alice? Isso é muito grande pra você comer tudo isso aí, filha. Eu paguei na promoção nele 2 euros. Olha, cheio de pedaços de nozes. Gente, que delícia, da Nestlé. Tava na promoção, eu compro assim, ó. Quando abaixa o valor, aí a gente compra, né, Alice? Vamos guardar um pedacinho que ainda tem o papai, tem que dividir. E comprei café pro mês todo. Meu esposo não fica sem café. No dia que ele não toma café, ele sente dor de cabeça. Comprei também amêndoas, uma vela aromatizante, muito cheirosa, para deixar a casa bastante cheirosa. Comprei o fermento para fazer pão, comprei sal, comprei natas, feijão para a semana toda. Comprei também temperos, morango, comprei essa caixa por €4,29, vem 2,5 kg de morango. Comprei coentro, comprei a fralda descartável da Alice e comprei vários produtinhos pro cabelo dela. Pra hidratar o cabelo dela, esse de abacate, comprei esse de coco. Esse também da L'Oréal, muito bom. E esse olhinho de coco da Pantene pra hidratar o cabelo dela, deixar ele bem brilhoso, bem sedoso. Comprei esses muffins, estavam R$1,99 e ainda vinha com pote. Comprei mais por causa do pote, a Nutella, quase 1 quilo por 2,19 euros. Comprei também o Danone, papel higiênico, ovos. Comprei 3 cartelas que esse mês tem aniversariante. O Felipe Abraão faz anos, então vou fazer bolo pra ele. Eu faço também pão, as misturas. E essa foi a nossa compra pra durar em mais de 15 dias, né? Tem coisa que vai durar 1 mês. E os produtos de limpeza, comprei bucha, compramos detergente, uma pá, tava 30 cêntimos, um produtinho pra passar no rosto da Nivea, sabonetes, ainda tem aqui em casa, então eu comprei pouco. A gente também gosta muito de gel de banho, comprei esse Ultra por 1 euro, de limão, pra deixar cheirosa a casa, pasta de dente que ainda tem bastante, só comprei mais uma, sabão pra lavar roupa, e essa lixívia, que aqui a gente não fala cândida, fala lixívia, pro... 2,50, 4 litros. E o vinagre de limpeza.
por 70 cêntimos, né, para limpar a bancada da pia, detergente e o Comfort para passar nas roupas, que ele é muito cheiroso, esse Comfort. E essa foi a nossa compra do mês de abril. E agora eu vou passar para vocês bem devagarzinho, para vocês verem o valor dos produtos que nós compramos. A carne, as bifanas, batata, charutaria, ovos. Eu paguei em 3 cartelas, deu 11 euros, mas tem um desconto. E o desconto vem no final, né? O desconto sai no final da compra. Os produtinhos que eu comprei, a fralda, R$5,19. Os cremes também vem tudo com desconto no final, papel higiênico em R$79. Os selos do Bando do Mar para ganhar o bonequinho. E essa compra, o total foi de 186 euros. Com desconto de 40, eu paguei 146 euros. Né? Nessa compra você poupou 40 euros, é que a gente sujou aqui. Perdoa que a nota sujou aqui. E nessa compra nós ganhamos 6 euros. Já tenho 20 já. E expira dia 30/4/2021. Clientes que têm um cartão Pingo Doce ganham bônus em dinheiro para abastecer imposto de combustível, né, da mesma rede Pingo Doce. Geralmente, do lado do supermercado mesmo Pingo Doce, já existe um posto de gasolina que faz parte da mesma rede. A gente já faz compra e já abastece do lado. Então, também tem essa vantagem aqui em Portugal de você fazer compra no Pingo Doce, que você sempre sai ganhando. Tem semanas que você ganha promoção, ganha um boneco, ganha cabaz também. Na Páscoa eu tava dando cabaz. Tem muitas vantagens. E glórias eu dou a Deus o tempo todo por ainda poder encher o porta-mala de um carro com 150 euros. E esse é o vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe a sua casa e a sua família. Até o próximo vídeo. Adeusinho.